Minecraft, mas hoje estamos na nova addon de Nanatsu no Taizai. Sim, galera, estamos na nova addon de Nanatsu no Taizai. E eu resolvi fazer um minigame muito divertido que vocês gostam bastante. Como vai funcionar? A gente vai ter 10 minutos pra ficar o mais forte possível. E depois vamos tirar um mega PVP, mano. Um PVP muito insano. Então se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, que isso aí motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho. Eu tô postando 3 vídeos por dia, meio dia, 3 horas da tarde, 6 horas da noite. O download dessa addon vai estar aqui na descrição, então mano, passa aí caso você queira jogar. E compartilha o canal com seus amigos pra gente chegar a 50 mil inscritos até julho, que é meu aniversário. Enfim, galera, as pessoas que vão perder pra mim, como sempre, vai ser a Gabi. Fala aí, Gabi. Ô, Crazy. Cara, hoje eu acordei tão cedo. Olha como que eu tô agora. É? Agora tu vai comer terra, toma. Hoje eu tô pouca. Muito engraçado. É zoeira, Gabi. Pão, pão. E tem o Tauan. Ah, obrigado, Tauan. Quanto mais pão, melhor, velho. Tauan, faz muito tempo que você não aparece aqui, né? Mas você vai perder de novo. Porque, bom, você só perde. Para de bater, velho. Enfim, galera. Estamos na nova addon de Nanatsu no Taizai. Não bate, por favor. Tem um anão atrás de mim. Não. Pera, tem um anão. Tem um anão. Tem dois socorro, anão. Socorro, como assim? Tem um anão, mano. Tem um filhote atrás de mim. Olha aquele cruz credo, meu pai. É o cabeça. Tá, enfim, galera, deixa eu explicar rápido. A gente vai ter 10 minutos pra ficar o mais forte possível. E tá valendo esses 10 minutos, porque já tem gente correndo, mano, atrás de mim, velho. Tem tá. Dois anão atrás de mim, Crazy. Eu vou morrer. Socorro. Cara, eu já peguei o mandamento da pureza. Eu não consigo pegar as coisas. DNA bots e... Mano, na moral, tem 3 bichos atrás de mim. DNA humano, cara. Bom, tem as missões. Eu vou abrir Lucky Block e vou começar a fazer as missões, galera. Aí vocês peguei vão o que vocês fazem. Peguei isso. DNA de arcanjo. Arcanjo? Aham. Crazy, o inventário tá ativado? Tá, agora... Ah, mano, eu vou... Caraca, eu quase sou do C aqui no meio do vídeo, mas tá assim, velho. Não, acho que eu sou do C no meio do vídeo, afiação e afiação. Caraca, eu não peguei nada de pilhagem ainda. É, a Gabi já foi de base, hein. Mano, o texto que diz que o Minecraft atualizou tá bem lagadinho, mano, essas texturas da Luck, né, velho? Realmente. Mano, eu tenho muita. Mano, nos meus vídeos eu tenho muito azar. Nos vídeos de outras pessoas eu tenho muita sorte da Luck Block, mas nos meus vídeos eu tenho muito azar. Ah, não posso reclamar não, porque das guerras que eu participo eu tenho muita sorte das Lucky Blocks também, então... Pô, tá. Eu catei DNA de híbrido. Híbrido? Oh, é. Na... Cara, só eu peguei o DNA bosta, mano, eu peguei o DNA humano. Aqui pra tua! Eu tenho que ver se tem craft de DNA. Galera, eu vou falar aqui pra vocês, mano. Essa é uma das addons mais difíceis, se não a mais difícil de Nanatsu no Taizai. Eu acho que eu já joguei ela, uma addon um pouco antiga que não tava atualizando, posso estar enganado. E ela atualizou de novo, tá ligado? Isso é o que eu lembro, porque eu lembro de eu ter jogado essa addon. Mas aí, cara, pra que eu tô... Nossa, Gabi. Mano, eu tô apanhando pra um papagaio, velho. Pra um papagaio, velho. Um papagaio tá batendo, mano. Esse DNA é pra usar ou é tipo pra craftar alguma coisa? É pra crafting. Pra craft? Aham. Bom, eu peguei cerveja, velho. Oxi. É sério, velho. Para com isso, vai. Ô, oh, que veio na tua Lucky Z? Na minha Lucky Z veio... É... Mandamento da pureza. O meu veio pecado do orgulho. O quê? O quê? Pecado do orgulho? Quanto de vida você tem, Gabi? Calma aí, é pra usar esse negócio? Óbvio, é o seu inicial, pô. Eu tenho 3 hotbar. 3 hotbar? Nossa. Eu também tenho 3. Mano, eu spawnei... É que tu pai ainda. Eu spawnei uns bichos aqui, mas eu acho que, mano... Mano, pecado do orgulho, velho. É o Escanor, velho. Escanor! Que saco. Ah, tem um gigante atrás de mim, mano. É que nem aquele meme, né? O gigante acordou, tá? Mas foi muito bom. Ah, não. Amém. Cara, eu quero ver se eu consigo pegar DNA, mano. Porque eu tô com... É, mana, eu já tô com mega mana. O gigante da mega mana. Tá, descobri uma forma de farmar, velho. O gigante da mega mana. Deixa eu ver aqui os craft. Ele é gigante, né? O meu DNA é bom? Cara, é o melhor, eu acho, velho. Sendo bem sincero. É, tipo, híbrido se compara a um rei demônio. Sim. E rei demônio é tipo apelão. Cara, eu queria ver pra fazer os DNA, só que eu acho que não tem como fazer outro DNA, cara, porque eu tenho que me contentar com o DNA que veio. Se for assim, eu me dei muito mal, porque meu DNA é bem péssimo, cara. Eu tenho que ver se eu consigo fazer esse negócio de random DNA na crafting table normal, mano, porque senão eu vou estar muito no arroz, velho. Tá muito no arroz. Mas foi o que eu falei, tipo, essa é a... Eu acho que é, não tem como. Catei uma coisa boa. Não tem como. Cara, como eu vou upar agora, velho? Meu Deus, mano. Eu vou ver se missão consegue, tipo,
dropar, mano. Já pensou se eu derrotar a Elizabeth e vim DNA, velho? Se eu derrotar a Elizabeth, eu falo que é porque eu amo essa mulher, mano. Eu amo essa mulher. Você é minha deusa. Venha, por favor, não venho! Ah, velho. Que você quer pilhagem? Oi? Não, não tenho pilhagem, mano. Eu catei numa espada de Dima, mano. Nossa, mano, que nice. Velho, eu tô enchendo um buraco de mob e tô fazendo todas as missões aqui. Galera, bom, se vocês quiserem fazer missão por missão, vocês que joguem Explore a Adam, velho. Porque eu não tô nem um pouco afim de fazer isso, sendo bem sincero. Eu tô afim de farmar pra ganhar. Mano, eu achei que era a vaca que tava me dando hit. Se a vaca tivesse me dando hit, velho, eu juro que eu ia chorar, mano. Eu ia falar, mano, nem os animais me amam mais, velho. Como assim? E tem um neném ali! Bizarro mesmo aí! Mano, qualquer coisa eu vou negociar com vocês, velho. Pô, dá pra fazer DNA, tu não viu aqui? Não, mas é só DNA juntado. Ah, juntando. O quê? É? Qual a graça? Não é DNA misturado? Juntado. Agora eu buguei, cara. É, era pra ser misturado, só que eu falei errado. Mano, eu já fiz um cavaleiro sagrado e pela minha sorte ele é bem mais forte do que eu tava usando, que era o modo inicial. Cara, qualquer coisa eu vou negociar com vocês pra cada um escolher um DNA e pegar, tá ligado? A gente pede aí pro deuses, pros ADM aí dropar do céu e eles dropam e a gente usa. Porque, cara, eu queria rushar, sendo bem sincero, nas deusas, mano. Eu gosto muito das deusas. Ah, e vocês aí, vocês preferem deusas ou demônios, mano? Quem tá assistindo, comenta aí. Se você tá assistindo esse vídeo, comenta se você prefere deusa ou demônio, velho. Mano, ô Crazy, eu posso fazer o arcanjo do tornado, sol, oceano e da luz. Nossa, mano, o sol... Bicho, não caiu no buraco. É, sol, né? É só você spawnar dentro do buraco, né, velho? Você é fraca. É, aí eu pulo pra fora. Entendi, saquei. É, então. Você sabe qual é o do sol? É o Mael. Sim, o Mael. Caraca, o Mael é muito da hora, né, mano? Mano, eu não sei pra que serve. 8 barra, Tauã? Aham. Deidade Suprema. Nossa, precisa dos 4 arcanjos, velho. Eu acho que chegando na missão a gente consegue spawnar, porque, mano, não é possível. Oh, arcanjo da luz. Tem um Pelight. Deixa eu ver isso aqui. Zeldris precisa... Putz, mano. É difícil fazer esses mandamentos, porque... Cara, como eu pego esses mandamentos? Fragmento caos. Nossa, é difícil. É naquela Lucky Z. Então só na Lucky Z, mas não tem como craftar a Lucky Z, então não tem como fazer esses negócios. Ou você matando o cara do mandamento, né? Ele dropa? Eu acho que dropa. É, deve dropar, bom, senão não tem sentido, velho. Aí eu... É, mas se bem que nada tem sentido no mundo das addons, né, mano? Eu já derrotei, tipo, inúmeros mobs e... Será que o DNA é trocando, mano? Deve ter, tipo, algum mob que troca também. Eu vi que tem um trader. Tem um trader? Aham. Qual? É tipo uma skin de uma pessoa normal. Uma skin de uma pessoa normal? É um cara com... Parece o Vinicius 13. Ah, achei ali o trade. Cara, será que ele troca por alguma coisa? Porque se trocar vai ser bem útil, mano. Sendo bem sincero. É só roupa. Vamos ver. Ah, ele troca roupa, mano. Poxa, velho. Ah, agora eu fiquei muito... Sacanagem isso, né? Bom, galera, por algum motivo a gente veio com Lux e não com DNA, mas enfim, velho, 32, eu acho que dá pra brincar bastante com 32, cara. É, também acho. Aí só não pode pegar as muito bosta, velho. Até agora, vamos ver o que eu peguei. Pera lá. Meu Deus. Tá, eu acho que eu peguei uma deusa. Eu peguei três deusas. Eu peguei mago e deusa. Peguei uma de vampiro. Ah, vampiro pode ser interessante, sendo bem sincero. Cara, eu fiz uma torre. É, pra ir mais rápido, eu quero deusa, mano. Esse azulzinho é o quê? Vamos ver. O que pode ser? Eu tenho DNA de deusa. Eu peguei deusa! Caraca, mano. DNA gigante, eu não preciso fazer nada. E também peguei demônio. Cara, eu acho que eu vou upar, sinceramente, nas deusas, mano. Opa. Nas deusas? Uhum. Eu tô upando hoje o arcanjo. Será que vale a pena arcanjo, fazer uma mistura? Né? Cara, depende, pode ser que sim, né, velho? Não sei. Calma. Vamos ver aqui. DNA híbrido. Híbrido, não penso em fazer nada de híbrido. Gigante. Como é o do arcanjo? Olha, eu consegui craftar só dois arcanjos. Não, mas como craftar... é o DNA dos arcanjos? Vampiro. Não, é um branco.
Eu acho que vamos fazer um DNA de deusa misturada com vampiro. Será que dá bom? Cara, pode ser que sim. DNA humano. É, eu peguei só a deusa. Cara, eu vou fazer essas minhas missões aqui. Vou ver o que eu consigo craftar do clã das deusas, mano. Nossa, já tô level 20 de XP. Aí a gente já ativa o PVP, pode ser? Porque a gente tá conhecendo a Adam. Galera, eu tive uma ideia maravilhosa, mano. Vocês que estão assistindo o vídeo, o que, que vocês acham? Tipo, de depois desse vídeo eu fazer, sei lá, uma roleta misteriosa. Vocês gostam de roleta? Uma roleta dos modos mais fortes dessa Adam, mano. Eu acho que seria bem interessante, velho. Acho que seria bem massa, porque a gente poderia explorar os modos mais fortes da Adam, né, velho? Eu também acho, hein? Ou uma porta, concordo. Sei lá. Ou achar baú. Faz tempo que eu não faço achar, encontre o baú, mano. Achar o baú também é, né, top, velho. Eu peguei tudo. Eu vi o que eu consigo craftar com essas coisas. Arcanjo. Que melhor? Arcanjo da Luna. Eu tenho DNA Arcanjo! Eu também tenho. Eu tenho dois. Caraca! Mano. Eu fiz um negócio, mano, é muito bom. Qual que você fez, Crazy? The One. Você fez The One? Nossa, fez igual o meu. Todo mundo tá de The One? Eu tô de Arcanjo da Luz, mas acho que eu vou fazer. Então eu vou trocar, já que tá todo mundo aqui. Cara, eu vou ver se... Eu não tô mais com The One. Vou fazer um modo. Deusa nível 1, Deusa nível 2. O que falta pro nível 3? É... Omega Mana. Tô pronto. Eu fiz um bom aqui, hein? Eu fiz um Delight aqui. Deusa nível 3. Depois o Deusa nível 3, eu quero ver pra qual upa, mano. Nível 3... Cara, vamos ver. Divindade Suprema. Ah, precisa de todos os arcanjos, mano. Mano, eu acho que eu consigo fazer o... Divindade Suprema. Só preciso de um DNA de Deusa. Tá, mano, eu troco qualquer coisa por um DNA de Deus. Eu troco qualquer coisa que vocês quiserem. Cara, eu troco um arcanjo. Qual que é o arcanjo que você quer que eu faça agora? Qualquer um menos o do Tornado. Tá bom, fiz do Oceano. Do Oceano? Uhum. Beleza, então eu preciso o da Luz e o do Sol. O da Luz. Pronto, falta o do Sol. Cadê tu? O do Sol. O que tu vai fazer, Crazy? Cara, tá fazendo algo aqui, achei o Crazy. Cara, faltou só algumas manas. Vocês me dão algumas manas? Aqui, Crazy. Cadê aqui, Crazy. Toma. Cadê? Dropei. Tá. Aí do seu lado. Ó. Ah, tá. Valeu. Ô, Gabi, né? Você já quer... tinha. Você já tinha? Aham. Uh-huh. Ah, então devolve aí pra mim. Tá bom. Valeu. Tá. E aí? Não, você me deu DNA de arcanjo. Não me deu. Ah, Deus. Perdão. Me dá aí. Eu dropei errado, tá. Burrão. Tá. Pronto. Dei até mais. Você consegue fazer só mais um arcanjo pra mim? O do sol? Falta mana. Mano, vamos farmar mais um pouquinho. Então vamos dar só mais 2 minutos. Aí quando ficar de dia, a gente... tira o PVP, pode ser? Cara, eu quero fazer algo muito interessante. Tipo, muito, muito, muito interessante mesmo, tá ligado? 1.000.000.000 de anos depois. Um dia, o sol já nasceu lá. É sério, não me pergunte o porquê eu coloquei isso, só ignora. Cara, eu acho que eu já tô praticamente pronto. Mas... Posso testar uma coisa em você? Eu tô pronto. Não, eu tô pronto. Eu também tô pronto. Nossa, eu acho que isso daqui tá era mais fraco que eu. Era mais fraco que o teu ano, eu acho. Então, eu tô com dúvida, porque eu tenho dois... Cara, eu achei um bug que eu consegui multiplicar o modo Delight. Nice. Eu tô com 3. E ele fica onde? Fica, tipo, quando eu ativo, não, ele fica no peitoral e o outro vai na minha cabeça. Aí multiplica. Dá o do peitoral, dá o do peitoral. Do peitoral? Ah, eu acho que ele multiplica. Ativa, ele multiplica. Calma. Ah, o meu não multiplicou, não. Então eu tô bugada. É, você tá bugada aí, rapaziada. Vamos pro PVP, então? É, eu tô com uma dúvida, porque esse modo que eu tô e esse Delight, ele tem o mesmo de vida, só que eu não sei qual é mais forte. Aperta o Z e vê a força e a resistência. Deixa eu ver agora. Não vou ajudando. Cara, não tem quase nada no meu inventário, foi rapado tudo. Ah lá, multipliquei de novo o negócio aqui. Ah, GG. Bom, vamos pro PVP então. Bora, beleza. Bora. Vai, eu vou dar 10... vou dar 10 segundos pra quem tá aqui perto correr. Beleza. 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Falou, Gabi, já tô vendo você. Mano, quer ver que eu vou tomar um pau, velho? Nossa, é briga dos doidos? Então vamos pro clube da luta, então. Vamos pro clube da luta, vamos pro clube. Clube da luta. Você toma bastante dano? Não, não tô tomando nada de não, dano. Não, eu tô tomando só um de coração, meio. Não, você não tá tomando nada de dano? Nada. Não. Você deve... Qual modo você está? Deidade Suprema. Deidade Suprema. Beleza. Ah, então eu sou mais fraca aqui. Você então eu vou focar na Gabi e depois eu foco no forte. Não, foca aí, senão depois você vai perder. Quanto de vida você tá? Ela comeu maçã. Meu Deus, que... nossa, ela tirou a resistência do modo dela. Maçã acabou, ela vai de base. Nossa, nossa, maçã acabou, ela vai de base. Ela usou o modo por cima. Olha, reequipando o modo na nossa frente. Ah, mas vocês são mais fortes. Não, véio. Ela tá aqui reequipando o modo na nossa frente, velho. Que ladra. Dois tapas, vocês me levam? Nossa, que ladra, recuperando mano na nossa frente. Nossa, Gabi. Nossa, por isso que ela vai de vala agora, de raiva. Mano, vou ter que jogar no F2, mano. Vamos. Eu vou ter que jogar no F2. Cadê? Eu sou muito fraca. E aí, Gabi, você não vai de vala nunca, velho? Nossa. Vocês não tomam dano meu, né? Tô tomando, mas, não. Cara, meu braço cansou, velho. Nossa. Que bom. Que bom nada, você não vai de base não. E aí, Gabi, se você equipar modo vai estar eliminada, só avisa. Já era, Gabi. AF. Espera aí, tem um anão me batendo. Tem um anão te batendo, espera nada, mano. O azar é seu. Ai. Eu vou ir aí só pra ver a briga. Nossa. Mano, eu tô sendo combadinho, velho. Tá difícil de acertar ele, mano. Eu não tô acertando ele. O Crazyzinho do capa tá sendo combado? Entre aspas, tá difícil de acertar ele, mano. Nem. Ano de treinamento. Tá, agora eu já acertei aqui, ó. Não. Agora eu já acertei. Eu já peguei seu padrão de giro. Beleza, meu personagem tá com fome. Eu acho que dá Tauã, hein? Joguei fora tá sendo combado. Eu tô com fome, fi. Aí, eu tô com speed. Só, vem cá, eu te dou pão. Não, já comi já. Precisa não, precisa não. Já comi? Ah, quase. Quase vem cá. Nossa senhora. E aí, mano. E aí, Tauã. Nossa senhora. E aí, Gabi, quem tá sendo combado, Gabi? Mano, você tá com quanto agora? Mano, eu tô com a vida o inteira. O Crazy fez a espada da Adam, é isso mesmo? Eu ganhei. Então, ó, o Crazy tá muito OP. Nossa, peguei um WTAP lindo nele agora. Ó, se quiser eu posso dar duas maçãs pra cada um. Não. Acho que não ajuda, aí, né? Não, você é louco, meu braço já tá pedindo arrego. Caraca, Tauã, tu não morre? Quanto de vida você tá? Você não me tira dano, você me dá um dano e volta. Eu dou um dano? Não. Então vamos pedir ajuda pros deuses. Deuses, tira uma resistência nossa. Vai, um, dois, três e valendo. Calma, vai. Derrota esse bicho antes aqui. Mata o bicho. É, leva o bicho antes pra ele não tirar sua vida. Mano, tá, o outro tirou metade. Desculpa. Não. Beleza. Você perdeu vida, Tauã? Não. Então vai, um, dois, três e valendo. Vamos, Tauã. Vá. Agora é a hora, Tauã. Cara, eu não sei se eu tô tirando vida sua. Eu acho que vai dar coisa. Ui! Deu, deu Tauã. Cara, que estranho, mano. Oh. Nossa, agora eu vou matar você, só de raiva também, mano. Não. Você veio de bala. Mano, quanto de dano da sua espada? Só me responde uma coisa. 10. Não, é que você tava usando. Ah, essa aqui? 14. Ah, tá explicado, pô. Diferença de dano. Eu tirei 4 hits, tomei 3 e fui de bala, mano. Vai. Não, eu estava pra ver quanto eu morro. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Mano, se liga. Agora. Ah, é, né? Eu tô com a resistência. É tensa. É, galera. Essa foi a Adam de Nanatsu no Taizai. É isso, mano. Não tem muita coisa pra falar. Mas enfim, galera. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ficado, não, né? Mas se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô mostrando 3 vídeos por dia. Tamo junto. Um forte abraço. Valeu, falou e tchau. Fui, rapaziadinha. Até o próximo vídeo. É nóis.